Observadores independentes impedidos de entrar em Duma, uma equipa das Nações Unidas, foi atacada enquanto preparava a visita dos peritos em armas químicas à cidade síria. Os sobreviventes do alegado ataque de 7 de abril foram deslocados para um campo perto de Alepo. É o caso de Rasha Edelby e dos seus 2 filhos. Esta mulher alega ter sido atacada com cloro em Duma, conta que o cheiro era muito distinto e forte, que os fazia lacrimejar e sentir tonturas. Diz que conseguiu pôr máscaras nos filhos, até que o marido os levou para um posto de assistência médica. Duma fica apenas a 10 km da capital síria, mas mantém-se inacessível para os peritos internacionais. O governo de Damasco deu luz verde à passagem da equipa, mas os batedores das Nações Unidas foram recebidos com tiros à entrada na cidade. Não há nova data para a visita dos observadores. A equipa tem a tarefa de analisar o terreno e procurar indícios de um ataque com armas químicas em Duma.